Boa noite, boa noite a todos. Sejam todos muito bem-vindos a esta noite. Eu estou aqui novamente a convite de Forever Living para compartilhar algumas informações com vocês. E este tema foi a pedidos. Foi, foi a pedidos. Então eu preparei algo com muito carinho aqui para vocês, tá? Deixo aqui uma boa noite, pessoal, de onde vocês estão me assistindo e sejam todos novamente muito bem-vindos. Caderno, caneta, primeira vez que eu estou acompanhando aqui pelo YouTube, tá? Então eu consigo, é, consigo um pouquinho interagir com vocês. Mas vamos lá. Meu nome é Luciana Hino, para quem não me conhece, para quem me conhece, continua sendo. E olha só. Vamos falar hoje sobre um tema que enche meu coração de alegria, porque eu cresci dentro de um comércio dos meus avós, e desde cedo eu aprendi que as pessoas de mais de 60 anos, elas são muito é, carentes de afeto, carentes de atenção. Então, quando existe o que é direto pressionado para eles, nós fazemos com muito mais carinho, porque nós sabemos o que que nós vamos chegar nessa melhor idade. E eu vou depois traduzir para vocês o que, que é a melhor idade. Por enquanto, vamos vamos aqui às informações que eu trouxe vocês. Boa noite, dona Yara! Tudo bem? Olha só. O que acontece com o corpo? Logo que nós nascemos, nós já estamos envelhecendo, isso é fato aceite, dói menos. <laughs> o que, que acontece quando você é, sai da barriga da mãe? Você já começa uma série de reações com em, em contato com o ambiente que você se encontra, e uma delas é a oxidação, então você já nasce envelhecendo. Tá? E a oxidação ela, ela produz radicais livres que depois eu vou falar um pouquinho com vocês sobre radicais livres. Mas de um modo geral eu trouxe aqui algo bem mais é bem mais amplo para vocês porque olha só se você for parar para observar quem é você hoje quem é quem foi você lá atrás tem muita muita diferença e você observa vários detalhes na sua vida e várias coisas na, na su, no seu desempenho no dia a dia que são diferentes. Então, olha só: conforme envelhecemos, maior a perda da capacidade de regeneração das nossas células. E com isso, muitas consequências. Então, por exemplo, eu trouxe algumas, aqui não trouxe todas, mas algumas mais importantes para ser citado. Tá? Olha só, sarcopenia e flacidez. Você já ouviu falar em sarcopenia? Você sabe o que é a sarcopenia? A sarcopenia não é doença, tá? É o nome que se dá ao processo da perda de massa muscular. E aí, consequentemente, o que que acontece? Complica as articulações, principalmente, né? Não só isso, mas Principalmente as articulações. Por que, que isso acontece para vocês? Os movimentos se tornam mais limitados, e aí acontece maior incidência de dor. No caso, você passa a ter muito mais dor durante o dia a dia. Capacidade de raciocínio diminui, ou seja, a sua capacidade de de responder rapidamente, de ter é, reações mais imediatas, ela vai o quê? diminuindo. Problemas nos olhos, imunidade comprometida, diminuição dos hormônios, menopausa e andropausa, perda da elasticidade, redução da camada de gordura e diminuição das secreções sebáceas e que mais? Muito mais, né? Mas eu trouxe aqui só para a gente poder falar aqui desses, tem... desses tópicos aqui, já vai dar um bom bate-papo aqui com vocês, tá bom? Sejam bem-vindos, Nancy. Um beijo. Olha só, vamos adiante que eu trouxe aqui algumas imagens para a gente poder conversar um pouquinho sobre. Travou tudo aqui. Aqui, ó. A perda de massa muscular é um processo que se inicia por volta dos 30 anos e progride ao longo da vida. Nesse processo, a quantidade de tecido muscular e o número e tamanho das fibras musculares diminuem gradualmente. Então, olha só. Olha essa imagem que eu trouxe para vocês aí. Você tem aí. As fibras musculares, não sei se você consegue ver o meu mouse aqui, né? O músculo. aonde é que tão, estão as suas articulações? Estão lá para dentro. Então, aqui eu já te convido para você ficar atento, porque uma coisa já liga a outra. Aqui você tem ó, as fibras, o músculo, né? O músculo ele é formado por várias fibras. E aí, o que, que acontece? Essa. Essas fibras todas, ó, elas vão diminuindo, tanto na quantidade quanto no tamanho delas. E aí, olha só o que, que acontece aqui em volta. Depois, o músculo ele fica bem minguado, né? E acúmulo de gordura em volta, tecido adiposo e pouquíssima musculatura. E isso começa a partir dos 30 anos de idade. Então, se você não faz atividade física, já começa a considerar isso porque é muito importante. E aí a, a sarcopenia, ela vai, ela fica mais rápida conforme evolui o, a idade da pessoa, tá bom? Então, olha só, pensa comigo. Se essa musculatura é o que vai Sustentar no caso, ela vai ser a base para os movimentos nossos o que tem ali dentro? Dentro das, dessa musculatura tem o que? A articulação. Se essas fibras elas minguam, a articulação vai exigir muito mais da articulação, ou seja. Vai, vai sobrecarregar as articulações da pessoa. Então, consequentemente, ela vai ter o quê? A, a tal das ites lá, né? As artrites, as osteoartrite, a, enfim. Eu não vou ficar aqui falando nomes de doenças, porque a gente sabe bem o que, que acontece, né? Então, eu trouxe aqui uma imagem bastante ilustrativa para você entender. Ó. Então, em vermelho é a musculatura então você entende que a musculatura diminuindo essa articulação ela vai precisar fazer muito mais força e olha aí o que que vai acontecendo ao longo do tempo o desgaste das articulações também porque quanto mais força ela tiver que fazer mais vai usar e mais vai degradar então vai pensando aí o que que vai ser necessário fazer para você Conseguir ter mais qualidade de vida ao envelhecer, tá? Então vamos lá, olha só essa imagem. E além disso, ainda acontece o que? A tal da osteoporose. O que, que é isso? Diminui também a capacidade do seu organismo de absorver e fixar os minerais. Então, por exemplo, o cálcio, que é algo extremamente necessário, ele acaba não sendo tão absorvido, tão fixado e a pessoa acaba tendo o quê? Osteopenia, osteoporose, por aí vai. Então, você já deve ter ouvido falar assim: "Ah, a minha avó caiu no banheiro e quebrou o fêmur". Já ouviu falar? Mas na realidade, o que, que aconteceu? O fêmur, o osso, tá tão poroso que ele se quebra e a pessoa cai. Então não é que ela caiu e quebrou, o, o osso quebrou primeiro e ela caiu. Entende? Por que isso? Por causa da osteoporose. Então, é uma coisa, vai puxando a outra, vocês estão observando, né? Aí o que, que acontece também, né? A, Toda essa rede, imagina uma rede elétrica. Você já viu um fio é, dando curto? É até bonito de ver, né? Porque é aquela luz brilhando, tudo. Então você imagina só os fios, todos os fios dando curto dentro de você. Acontece isso, todo susto, a todo momento, que é o que? é A rede de neurônios. Né? Um neurônio se comunicando com o outro para chegar a mensagem, para passar a mensagem, para ir o sinal para onde tem que ir. E isso tudo é muito lindo, é muito maravilhoso. Se, se, se tivesse uma forma de, de mostrar isso, nossa, todo mundo ficaria muito encantado, porque essa parte é uma parte muito apaixonante. E olha só, essa, essa rede de fios desencapados dando curto é, é o nosso sistema nervoso e isso daí também tende o que a diminuir a intensidade da luz vamos colocar grosso modo assim para você entender mas bem bem simples tá até isso começa aqui se apagar acaba ficando uma rede mais sem tantos curtos sem tantas tantas reações sinápticas né para querer falar, difícil um pouco aqui. E aí, o que, que acontece? A pessoa acaba tendo lapsos de memória, não consegue mais gravar é, datas, números, identidade, por exemplo. Né? Eu vejo, por exemplo, eu vejo por mim mesmo. Quando eu era mais nova, eu tinha, eu tinha é, habilidade para decorar placa de carros. Olha isso, placa de carros. Para aquilo? Eu não sei, eu tinha essa habilidade de decorar placa de carros. Hoje eu já não consigo mais, né? É, documentos, tem documentos que você grava facilmente, mas tem documentos que não entra mais. Se por mais que você tente, não entra mais. Então, assim, isso é tudo o que, em decorrência do processo de envelhecimento, infelizmente temos que aceitar, né? Temos que aceitar e fazer o quê? A partir do momento que você aceita você se determina o quê? A envelhecer de uma maneira melhor, envelhecer de uma maneira mais saudável, se amando, se cuidando. Então, se você está aqui hoje, você quer com certeza dicas para envelhecer com qualidade. Né? Então, eu estou aqui para justamente passar para vocês. Tem também a parte dos hormônios, conforme vai envelhecendo, tem a menopausa. Que é da mulher e o homem também tem menopausa, só que não chama menopausa, chama andropausa. Vocês sabiam disso? É você vê, vocês acham que é só a mulher que, que tem calorões? Que tem os homens podem dizer que é frescura, mas não é, porque é tudo em decorrência do que dos hormônios. Então, olha lá, o que, que acontece na menopausa é o fim da vida fértil da mulher. E o homem, a andropausa, também é o final da fertilidade masculina, só que do homem é mais tardia, da mulher às vezes é até antes, tá? Então, o que, que acontece? Atinge a todas as mulheres, não tem jeito, isso acontece, tá? E causa o que Dificuldade sexual, a mulher, ela vai ter dificuldade, por exemplo... Lubrificação, desejo, vontades, né? E tudo isso tem também como melhorar, como deixar a pessoa mais é, saudável em relação a isso. Olha lá, sintomas e sinais adicionais compreendem ondas de calor, perda da libido, menstruação irregular, ressecamento, alterações emocionais. Né, ansiedade, depressão, tensão, ou seja, a mulher é bastante complexa, mas não é só a mulher, não, viu? O homem também passa por isso, mas ele é, ele quer dar uma de durão e aí ele não, não fala, mas ele sente também algumas coisas assim nesse sentido. Ó. Sintomas e sinais compreendem letargia, perda da libido, cansaço de homens, cansaço generalizado. Perda de cabelos, diminuição dos testículos, perda da memória, desatenção, mudanças de humor. Hum, vocês acham que é estresse, né? Do dia a dia. Muitas vezes pode ser o quê? A andropausa que está aí te rodeando já. Então, começa a ficar atento, atenta com os sinais que o seu corpo dá. O tempo todo o nosso corpo fala com a gente. E quem controla tudo é quem. Aqui tá aqui o dono de tudo. Então, nós temos que ter o quê? Uma boa saúde, uma boa qualidade de alimentação, né? Dormir bem, ter uma boa higiene. Daqui a pouco eu falo para vocês o que que precisa para ter tudo isso equilibradinho. Fica aqui comigo, eu tô só começando. Olha só, e você sabia que você tem neurônios no intestino? É, para quem achava que neurônios era só na cabeça, tá aí uma informação a mais para você. Então, você já deve ter ouvido dizer que o seu intestino é o seu segundo cérebro. Eu diria que é o primeiro, viu? Eu diria que até é o primeiro. E olha só, é importantíssimo ter um intestino saudável. Para você ter qualidade de vida, os médicos já descobriram pesquisas recentes que já descobriram o quê? que o, o intestino ele controla muitas funções do nosso organismo, porque ali acontece a absorção de nutrientes, ali acontece a produção de hormônio do bem-estar. Que controla o sono, controla a fome, controla o apetite, controla é, os, a sua disposição. Ou seja, é um, é, um, é um geral assim muito, muito fascinante. Se você não tem o hábito de ir ao banheiro todos os dias, pelo menos, pelo menos três vezes por dia, comece a se preocupar. Por quê? Porque é muito importante tudo que você se alimentar você pôr para fora, tá? E olha só, vamos adiante que tem mais coisas aqui. E sobre flacidez e linhas de expressão, que é algo que acontece também na melhor idade. Por quê, Luciana? O que, que acontece? Olha só, temos a pele, né, a epiderme, a derme e a hipoderme. Na derme, você tem o quê? Fibroblastos. que é isso, Luciana? São é, estruturas que vão dar uma sustentação para a pele. Imagina o seguinte, você já imaginou... Ah, já sei, imagina um colchão de molas. Consegue imaginar um colchão de molas? Imagina que com o tempo essas molas... Elas... Que, qual que é a função da mola? É absorver o impacto, né? Imagine que com o tempo essas molas, elas percam essa função de absorver o impacto. E aí você... Deita no colchão e a mola já não funciona mais, você vai e bate na madeira. O que, que aconteceu com essa mola? Imagine que a mola são os fibroblastos, não tá mais sustentando. E aí acontece o que? A pele, que é a parte, a primeira parte aqui de cima, superficial, ela começa a contornar o quê? O, a, a derme. E aí, quando tem. É... Tem uma, uma linha, né? No caso, uma, uma valeta ali, uma depressão, ela vai acompanhando. E aqui isso reflete aonde? Na, na pele. Então, o tema hoje é saúde e beleza na melhor idade. Então, eu vou falar um pouquinho sobre tudo, tá bom? E olha só: tem algo muito importante também na derme que é o hialuronato. Tem que ter, por quê? Porque ele também tem essa propriedade de manter a, é, os fibroblastos ali, todos direitinho, certinho, onde eles têm que estar. Olha na primeira figura, a derme, está tá escrito dermes, a derme, e olha na segunda figura, a derme. Totalmente diferente, tá vendo? Aqui em cima a pele, ó. Aí, onde tem a, a depressão, tá vendo? Ó, a pele vai acompanhando aqui o buraquinho. Então, é por isso que começa a formar as linhas de expressão. E aí, mas o que, que eu tenho que fazer então para que isso não aconteça? Hum, eu já te mostro. Eu já mostro para você aonde que você vai poder suplementar algo que faça produção de fibroblastos, tá bom? O que mais que eu tenho aqui? Aqui, ó. Então eu já trouxe para vocês. E o que fazer, né? A, primeiramente, aceitar. Aceitar o quê? Aceitar que esse processo existe. Não tem como fugir dele, tá? É algo que acontece. Alimentação equilibrada. Como assim? Tem que ter tem que ter ingestão de vitaminas, minerais, carboidratos, proteínas, tudo o que o nosso corpo precisa para atender bem. Atividade física adequada. Por que adequada? Tem algumas atividades físicas que, para melhor idade, já não, não tem mais como, tá? Então, quais, quais são as atividades físicas sugeridas? Vamos dizer assim: é, hidroginástica, por causa do menor impacto, né? Pilates, musculação, desde que seja extremamente direcionado, orientado, para não fazer, para não ter lesão. Porque também nesse, nessa fase, lembra da musculatura? Ela começa o quê? A diminuir. Então, para você lesionar, é um dois. tá? Dormiu de mau jeito, pronto. Já, já acorda todo torto, dolorido, né? Interação social é muito importante porque a interação social ela faz aquela lembra daquela rede de fios desencapados dando curto a interação social ela vai fazer com que esses fios continuem dando curto então esses fios continuam ah, nos neurônios seus continuem trabalhando boa higiene isso eu não preciso nem dizer né isso é a vida toda boa higiene é fundamental porque você fica longe de quê? de bactérias de vírus, ameaças reais do nosso organismo, né? Livrar-se de vícios, isso é óbvio, né? Boa leitura também para fazer a rede continuar dando curto e dormir bem, com certeza, dormir bem faz parte também para você ter o que? Envelhecer com qualidade. Agora vamos destrinchar tudo isso de maneira que venham dicas para você melhorar o seu dia a dia, tudo bem? Senta que lá vem história agora, hein? Olha só, Forever Living é uma fabricante de produtos funcionais. Eu não falo que são naturais, são funcionais. Por quê? Olha só, bebidas nutricionais de aloe vera. E o que, que tem dentro das bebidas nutricionais de aloe vera? Tem Inúmeros componentes, mais de 200 componentes nutricionais ativos dentro dele, que vai fazer o seu corpo reagir de uma maneira assim extra positiva. Eu vou mostrar daqui a pouquinho para vocês, mas grava essa palavra aqui, triptofano. Grava essa palavra aqui, porque é muito importante. Tem também algo aqui muito importante para. Desinflamar o organismo. Por que desinflamar o organismo? Conforme passa o tempo, o nosso organismo ele vai se inflamando com é, alimentos processados, industrializados, ou seja, conservantes, corantes, acidulantes. Eu até brinco: é tanto antes que se bobear, mata antes também, né? Então, é, isso tudo ao longo do tempo vai inflamando o organismo. E as pessoas que normalmente sentem muitas dores é porque tá com o organismo inflamado. Então, é muito importante desinflamar o organismo para que ele responda melhor a tudo que precisa ser feito. Grava esse também acetilcolina da geleia real e uma nutrição completa. Mas como vocês são pessoas incríveis e eu preparei algo com muito carinho aqui para vocês, deixa no chat aí se vocês estão gostando do que eu trouxe para vocês. Eu trouxe aqui as propriedades da Aloe Vera. As propriedades da Aloe Vera, elas são inúmeras e você se apaixona toda vez que você conhece, toda vez que você assiste alguém falando de Aloe Vera, você se apaixona. Não tem como não se apaixonar. Esse ano eu completo 10 anos de parceria com essa empresa de consumo e, e desenvolvo o um negócio associado a esta companhia incrível, e eu vou dizer para vocês, quem eu era há 10 anos atrás, o meu rosto, a minha pele, o meu, meu organismo é tudo, tudo é totalmente diferente hoje. Eu falo que a Loivera e o tempo tem me feito muito bem. Então, olha só, ela é nutritiva, ela é inibidora da dor. Imagina algo que você pode usar, que não vai prejudicar o seu organismo, que muito pelo contrário, vai fazer um bem geral para o seu organismo, que seja inibidor da dor e que não vai afetar o seu sistema nervoso central, que é o mais importante, né? Anti-inflamatório, lembra lá? que você vai desinflamar o seu organismo, coagulante, queratolítica, a mesma coisa, cicatrizante, algo que regenera os tecidos rapidamente. É um antibiótico natural energizante. É, você aí que precisa de um up para as atividades do dia a dia, você precisa conhecer as propriedades da aloe vera. Olha aqui, antioxidante lembra dos radicais livres, que eu falei que quando nós nascemos, a partir do momento que a gente nasce a gente já está envelhecendo e já está morrendo, é por causa dos radicais livres. Esses radicais livres, eles são causadores de doenças. Por quê? Porque o, o alvo deles são as nossas células. Então ele vai atacar diretamente a nossa célula. E se você tiver fazendo um bom uso de antioxidantes você vai poder combater esses radicais livres. Desintoxicante, imagine algo que você pode usar que vai limpar o seu organismo por completo. Hum? É show ou não é? Olha só. Então, hidratante também. Por que hidratante? Já eu explico por que do hidratante. Peraí, aqui. De novo, aqui travou imunomoduladora. Luciana, que palavrão é esse? Me perguntaram aqui, ó, qual seria essa idade? 50, 60, 70 ou 80? A partir dos 60. A partir dos 60 já é melhor idade, tá? Imunomoduladora entre outras. Imunomodulador significa o quê? Vai agir na parte de imunidade da pessoa. Que faz o uso da, da bebida nutricional de aloe vera. Equilibra o pH gastrointestinal, auxiliando na melhora de incômodos gástricos. Conhece pessoas que sofrem de. Não vou ficar falando de doenças aqui, né? Mas incômodos gástricos são todos aqueles que dá aquela queimação, ou você sente algo queimando aqui por dentro. É tudo isso, tá? Oh, o triptofano, lembra dele? Olha lá, ele auxilia diretamente na síntese da serotonina, que é o hormônio do bom humor e do bem-estar. E, consequentemente, da melatonina também, que é o hormônio que regula o quê? O sono. Então, olha só: o que, que você pode. Lembra dos fibroblastos que eu mostrei para vocês na imagem lá atrás? Aumenta a atividade dos fibroblastos na produção de colágeno e elastina. Uhum. Então, olha só: maravilhoso. Melhora a flexibilidade dos vasos sanguíneos, aumenta a resposta imunológica, que eu já falei, né? E, além de você, se você começar o seu dia. Com 50 ml do, da bebida nutricional de Aloe Vera, você já começa o seu dia com o pé direito. Por quê? Porque tudo isso já entra no seu organismo, já abrindo portas de absorção de nutrientes, e seu corpo já começa a atender a tudo melhor. Ele potencializa todo o seu organismo por completo, entende? Então, vale a pena começar com ele. E junto com ele, você pode tomar também um tablete do quê? Desse nutracêutico aqui, que ele é um composto de frutas, verduras, legumes e castanhas, você consegue comer todos os tipos de frutas, de verduras, de legumes e castanhas no dia? Eu tenho certeza que não. Agora, se você fizer o uso do Forever Daily, com certeza você vai fazer essa ingestão. Por quê? Porque ela tem alta biodisponibilidade de nutrientes para o organismo. E se você toma com aloe vera, você potencializa mais ainda a absorção do Forever Daily. Você já começa o seu dia bala, de verdade. Tomar de um a dois por dia, se tomar junto com aloe vera, potencializa o efeito. Fortalece cabelos e unhas. Sabe, pessoas que a unha quebra fácil? cabelo cabelo cai bastante pode fazer o uso do forever daily com aloe vera que você vai ver o resultado tá e o, o forever daily também auxilia demais em quadros de ansiedade e depressão tudo bem Olha só qual outro suplemento temos aqui: bipólen. Esse você não pode deixar de fazer uso. Isso se você não for alérgico à, à abelha, tá? Derivados de, por exemplo, picada de abelha. Se você for alérgico à picada de abelha, você não pode fazer uso do bipólen, tá bom? Olha as propriedades que possui esse nutracêutico: energizante, porque melhora a circulação. Olha lá, anti-envelhecimento. Lembra do antioxidante? Ele está aí também. Imunomodulador também. Nutritivo. Inibidora da dor. Regeneradora. Saúde intestinal. Controle do colesterol ruim. Saúde das articulações e ossos. É excelente, principalmente para atletas e idosos. Luciana, é exatamente. O bipólen ele é conhecido como bifinho verde, ou seja,. Ele tem muita, mas muita proteína. E a pessoa que começa a entrar na melhoridade, ela começa a ficar com deficiência, deficiência não, ela fica com aversão à carne vermelha. Começa a não querer mais comer carne. Conhece alguém que está assim? E aí ela favorece mais ainda a perda muscular. Por quê? Porque não faz ingestão de proteínas, não tem a ingestão da vitamina B12. Ultra body, olha só. Junto com a, o envelhecimento acontece também algum, algumas doenças que elas acabam aparecendo. Que é o okay, A hipertensão e a diabetes. Parece que elas são assim, é, como é que fala, uma amiga da outra, porque uma traz a outra. A, a diabetes, ela a diabetes, para quem não sabe, o que é? É o excesso de açúcar na corrente sanguínea, tá? Então, existe o hormônio insulina que é responsável por quê? Por, por exemplo, você se alimentou, tem açúcar no sangue. Você comeu, tá lá o açúcar no sangue. Você precisa da insulina para a insulina ir lá e tirar esse açúcar que está no sangue e levar para onde precisa ser levado. Se você não tem mais a produção da insulina, o seu, açu... o seu açúcar não. O açúcar fica no seu sangue, fica circulando ali. E aí o organismo ele vai é, distribuindo esse açúcar pelo corpo. E aí acaba causando o quê? Gordura no fígado, é, diabetes. Entende? Então o ultra-body faz o quê? Ele tem picolinato de cromo, que ele vai dar um help para. Para o pâncreas, ele vai dar ele vai deixar o pâncreas menos sobrecarregado nessa questão da produção da insulina. Então, por exemplo, você toma antes das refeições, o, o picolinato de cromo já está na sua corrente sanguínea. Você se alimentou, o açúcar está no sangue, o picolinato de cromo já pega o, o açúcar e já leva para onde tem que levar antes da insulina chegar. A hora que a insulina chega no, no sangue, ela olha e fala: Nossa, já foi, já limparam o pâncreas. Não precisa produzir mais tanta insulina, não? Tá? E aí, o que ela, ela deixa o pâncreas mais é menos sobrecarregado. Ela tira a carga do pâncreas de produzir insulina, entende? Então o trambor ele ajuda demais nisso. Então ele também auxilia nas questões de emagrecimento e também ajuda a inibir vontade de comer doce, tá? Comer doce. Eu já falo, tá, sobre como tomar, viu pessoal? Pera aí, só um pouquinho que eu já chego lá. Olha que auxilia no controle do colesterol ruim. Também tratamento de esteatose hepática, porque é, lembra que eu te falei sobre a questão do açúcar ficar no sangue e depois ele, ele ir para o fígado e, e armazen, ser armazenado em forma de glicogênio? É, isso, é esse processo aí que dá o, a esteatose hepática, que é o açúcar que vai ser armazenado no fígado, tá bom? Além disso, lembra lá do, de desinflamar o organismo? O atxixi, ele é fantástico, porque Ele é um super ômega 3. Ele é extraído de peixe do mar gelado e a concentração de EPA e DHA são equivalentes, tá? Os ômega que você encontra no mercado tradicional, você tem muito EPA e pouco DHA. O DHA é o que vai... É, auxiliar na saúde principalmente saúde cerebral e olha aqui EPA benefício para a circulação pois pode impedir a formação de coágulos que pode causar AVC e trombose aqui ó DHA ótimo alimento para o tecido neural beneficiando memória e movimentos protege contra Alzheimer e Parkinson além de melhorar a saúde dos olhos vocês lembram o que que eu falei lá no início sobre Memória sobre saúde dos olhos. Então, aqui tem a dica. Ah, e o picolinato de cromo também auxilia, porque o, ele também tem lá na composição dele a vitamina A, tá bom? É extraído de calamari, é uma lula de pequeno porte, cujo ciclo de vida é curto, então não tem tempo de se contaminar com o mercúrio do mar. Então é, é um ômega 3 extremamente puro, tá? você sabia que para você, você teria que comer 15 latas de sardinha para consumir a quantidade ideal de DH por dia 15 latas de sardinha você consegue diz aí no chat consegue comer 15 latas de sardinha eu acredito que não né é difícil de comer até uma imagina 15. Vamos falar sobre o colágeno, gente. O colágeno, olha só, composto de colágeno que atende variadas necessidades do organismo. Ele é um composto de colágeno. Ele não é nem colágeno tipo 1, nem tipo 2. Ele é um composto que atende as necessidades para quem quer tipo 1 e tipo 2. Ou seja, cartilagem e pele, tá? Articulações, tudo. Fortalece cabelos, unhas, aqui ó, aumenta a resistência das cartilagens, ligamentos, tendões sugerido para atletas após lesões principalmente. Então, aqui colabore e melhora nas estruturas básicas da pele. Lembra das rugas que eu mostrei para vocês por que que acontece as rugas? Quem já é magrinha não pode tomar picolinato de cromo não, né? Pode, pode sim, só não precisa tomar a quantidade que tomaria uma pessoa que faria o tratamento, tá bom? Estudos revelam melhora significativa em quadros de osteoporose e osteoartrite, pois aumenta a densidade óssea, tá? Temos aqui também um composto que ele é uma fórmula patenteada de Forever Living, que possui extrato de cúrcuma longa, é, proteínas da membrana da casca do ovo e os... Glicosaminoglicanos. Gente, essa fórmula aqui, o Forever Move, ele é uma criação. Aliás, todas as fórmulas de Forever Living são criações abençoadas, né? Mas esse, esse move aqui, ele chegou para arrasar, tá? Fiquem atentos aí né, nos próximos dias, porque ele está para chegar novamente. Ele, já é a terceira vez que ele está vindo e todas as vezes que ele vem, ele esgota rapidamente. Então, você precisa ficar muito atento. Por quê? Ele é um composto muito potente para otimizar a saúde das articulações. Então, não perde tempo, não. Você que tem muita dor, sofre muito com a inflamação das articulações, você não pode ficar sem ele. E aí, você toma que jeito? Duas cápsulas após almoço e duas cápsulas após jantar. Você vai ver a saúde das suas articulações mudar bastante. Acima de 19 anos, tá? E quem for alérgico à proteína do ovo e soja, não pode consumir ele, tá bom? Agora, tem o irmãozinho do, do Bipolen aqui, que é a Royal Jelly, que eu praticamente sou apaixonada por, pela Royal Jelly. Por quê? Primeiro, pela fórmula dela, né? Depois, pelas propriedades. Novamente, tudo aquilo que a gente quer o quê? Combater. É, ela é antioxidante, é cicatrizante. Também auxilia na longevidade, é imunomoduladora, é nutritiva, é rejuvenescedora, é regeneradora, auxilia no controle glicêmico também, controle da pressão arterial, saúde intestinal. Então, olha só que banquete, que banquete que eu trouxe aqui para você poder ter o quê? Uma qualidade de vida no sentido de envelhecer com muito mais qualidade. É ou não é? Agora, espera que eu já mostro para vocês como que vocês vão fazer. Eu vou não vou fazer isso já, porque depois eu já vou entrar na, na parte de, de beleza. Olha só, você começa o seu dia tomando o quê? 50 ml de aloe vera, tudo bem? E um tablete do daily, do Forever Daily. Lá pelas 10 horas da manhã, você põe uma, um tablete de geleia real na boca. Põe um tablete de geleia real na boca e deixa derreter. Por quê? Porque a geleia real ela é um tablete liofilizado. Você vai colocar na boca, vai deixar derreter, porque ela vai ser ativada em contato com a sua saliva. Entende? Então, ela tá ali, ela vai ser ativada na hora que você tiver ali deixando ela dissolver na sua boca. Lá pelas 10 e você toma um bipólen. Nossa, o seu dia vai ser fantástico. Fora que tem outros suplementos que eu não coloquei aqui, mas que também podem ser tomados facilmente, sem problema nenhum. Tudo bem? Antes de almoçar, você toma um, um colágeno, um, um ou dois tabletes de colágeno, para você né, deixar ele fazer o efeito bem direitinho. E vai tomar também o Ultra Body. Toma Ultra Body. Do, de 15 a 20 minutos antes da, da, da refeição, do almoço. Toma dois, duas cápsulas do Bore. Durante o almoço, você toma o quê? Do, duas ou três soft gel do AtkC. E depois do almoço, você toma o o, o Move, se você for fazer o uso do Move, tá bom? E à tarde você pode repetir de novo um tablete do bipólen e um tablete da geleia real. E à noite é, as mesmas coisas: o que se na hora da refeição, o body antes. E antes de dormir, 50 ml de aloe vera e um tablete de daily. O seu dia vai ser incrível para você poder fazer todas as atividades que você precisa fazer. Tá? E agora, eu vou passar aqui para a parte de beleza. Por quê? Porque é o momento que a gente também precisa se cuidar por fora. Então, essa, essa forma que eu passei anteriormente é a forma de você se cuidar por dentro. Agora vamos se cuidar por fora. Você tem um hidratante de aloe vera, colágeno e elastina. Lembra que colágeno e elastina são muito importantes para a pele? Pois é. E esse hidratante, ele é. Extremamente Firmador. E ó, a, a consistência dele é diferente de hidratantes comuns que você põe assim, ele escorre. Esse aqui não escorre, tá vendo? Consegue ver? Não escorre. Aí você passa, ele é mais denso. E principalmente. Nossa, ele é muito Firmador. E a fragrância dele é muito boa, tá? É esse daqui é isso que vocês estão vendo aí na imagem. O R3 Factor você pode passar ele antes de dormir. Opa, calma aí. Você pode passar ele antes? Pode não. Você passa ele antes de dormir. Por quê? Porque durante o dia a sua pele come. À noite a sua pele bebe. Contrário, mentira. Durante o dia é para vocês estão atentos. Durante o dia a sua pele bebe. Então você precisa de hidratação e proteção ou seja, você usa o que o sunscreen que é maravilhoso principalmente também para combater manchas, tá? Eu tinha muita mancha de acne, nossa, mas muita mesmo. E aí eu comecei a fazer o uso do, do sunscreen, eu não tenho mais manchas de acne. Então quem tem melasma também pode tratar a melasma com o nosso Alloy sunscreen. Então durante o dia faça uso o uso do Alloy sunscreen e beba bastante água, porque durante o dia sua pele bebe. À noite a sua pele come, então você precisa fazer o que? Nutrição. O R3 Factor ele retém, restaura e renova a pele. Então você imagina, você vai começar a ver a, o resultado na sua pele a partir de 28 dias de uso, tá? Então você usa, ele espalha bem. Eu acabei não trazendo o meu para cá, fica no banheiro. Ele tem uma boa espalhabilidade. Você Passa no rosto de baixo para cima, todos os dias, à noite antes de dormir. E pela manhã, lava, tá? tira e passa o filtro solar. Agora, quem tem dores, muitas dores, eu vou trazer aqui uma dica incrível que eu, que eu já testei e assim, super dá certo. Você passa o Aloy MSM, por quê? O que, que ele tem. Nessa fórmula tem metilsulfanilmetano, que é o enxofre orgânico, aloe vera, que também é inibidora da dor, lembra? É, óleo de melaleuca, que é extremamente anti-inflamatório. Você pode passar ele sozinho ou você associa ele com quem? Com o Hit Lotion. Esses dois juntos aqui, você junta, né? Põe nas mãos e massageia o local que você sente dor. Gente, de verdade. É maravilhoso. Agora, para você que ficou comigo até aqui agora, eu trouxe um bônus para vocês. Pega esses dois, o Hit Lotion e o, e o MSM, e mistura, pinga uma gotinha de quem? Desse fantástico aqui, ó. Se você não não conhece esse aqui, entra, vê no canal aí o... o... Treinamento que foi feito sobre os olhos essenciais. Você vai se apaixonar pelo Defense. Esse aqui ele é incrível, tá? Você pega o hit lotion, põe na palma da mão, põe o MSM e pinga uma gotinha do Defense. Faz assim e massageia onde você sente a dor. Pode ser nas costas, no joelho, onde você sente a dor. Você vai ver que coisa incrível. Faz, só faz. Depois vocês me contam. E aqui, olha só. Tudo gira aqui. E aqui tem outra dica. O moisturizing, você pode pingar uma gotinha também do óleo essencial de lavanda. Por quê? O óleo essencial de lavanda. Opa, peguei, peguei o lemon. Acho que o... o lavanda tá na caixa do lemon. Olha só. Você, o, o Moisturizing, achei, junto com o, o óleo essencial de lavanda, ele potencializa o efeito de hidratação, tá? Sem contar que é super relaxante. Você passa ele, vai ter um sono assim, super 10, super gostoso. E conheçam, se deem ah, esse privilégio de conhecer o, os óleos essenciais Forever Living, que eles são assim, fantásticos. Para você ter mais informações, tem um treinamento aqui no canal que eu falei um pouquinho, um pouquinho bastante sobre cada óleo essencial assim, e é apaixonante esse universo da aromaterapia, tá bom? E olha aqui. A melhor idade, na verdade, é o agora. Mesmo porque para mim, a idade é apenas um número. Entende? O resto é estado de espírito. Então, gente, um prazer estar aqui com vocês novamente, de verdade. Um beijo, obrigada, muito obrigada pela audiência. E fica aqui o meu boa noite, que Deus abençoe a todos e vamos envelhecer com qualidade. Beijo no coração, até a próxima. Tchau, tchau.